Por que São Paulo? Como assim, por quê? São Paulo? Meu, por que São Paulo? Aqui tem tudo. É gostoso. Essa loucura maravilhosa, essa gente. Essa pluralidade de São Paulo, na verdade, é o que dá graça para São Paulo. São Paulo é arte, é cultura, é trabalho, é amigos, é 24 horas, é vida 24 horas. Tem vida cultural, tem restaurante, tem universidade. São Paulo tem tudo a qualquer horário. Em São Paulo eu gosto de ir à Praça Pôr do Sol, me sentar, conseguir olhar o horizonte. Eu adoro Ibira. Acho que pelo lance dos cachorros, eu adoro Ibira. Aqui em São Paulo eu ando bastante. No Ibirapuera, na Marquise Nova, que tá muito legal. Gosto de andar na Avenida Paulista. Mas acho que a Paulista é o lugar, se a pessoa não conhece, eu sou obrigado a levar. São Paulo tem tanto restaurante, tanta especialidade, que o grande lance quando você vai sair com alguém, com a namorada, com a esposa, com algum amigo, é assim, onde a gente vai comer hoje? Visualmente, São Paulo é meio caótico, assim, mas é um caótico interessante, né? Toda aquela arquitetura do centro, meu, que lugar é lindo, assim, e é digno de qualquer metrópole europeia. Né? O centro de São Paulo é adorável, né? A Rua Boa Vista, o Pátio do Colégio, Viaduto do Chá, o próprio Teatro Municipal, o Vale do Anhangabaú, são lugares de um cartão postal para você visitar e desfrutar. E é incrível! Todo mundo tem que vir para cá.